E no vídeo de hoje eu vou falar desse componente aqui, ó, que é o regulador ou retificador de tensão. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Eduardo, sejam bem-vindos ao canal Brasil em Duas Rodas. Um canal para você que é amante do motociclismo, não importa a cilindrada da sua moto, não importa o ano de fabricação da sua moto, não importa a sua idade. Se você é amante do motociclismo, você tá no canal certo. Aqui você vai encontrar dicas de mecânica, pilotagem defensivas, dicas de viagens, reviews de produtos e acessórios para você e para sua moto, além de ficar por dentro de tudo que rola no mundo do motociclismo. Então se você se interessa pelo assunto, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber notificações, já que toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal, o YouTube vai te notificar. Ficar em primeira mão. E claro, já deixa seu like aí, porque o like de vocês é importante, porque sinaliza para o YouTube que o vídeo é relevante e o YouTube propaga o vídeo para toda a plataforma. Pessoal, hoje eu vou falar um pouquinho desse componente aqui, ó, que é o regulador ou retificador de tensão. Lembrando que eu não sou mecânico, então o intuito do vídeo é compartilhar um pouco do conhecimento adquirido no dia a dia, nas manutenções que eu faço na minha própria moto e nas experiências dos perrengues que eu passei e aprendi a dar meu jeito. Bom pessoal, antes de mais nada, deixa eu falar o seguinte, eu resolvi trazer esse vídeo aqui para vocês falando desse retificador ou regulador de tensão, justamente porque eu tive um probleminha na minha moto e aí eu fiquei sem gravar vídeo alguns dias aí, então eu resolvi aproveitar e fazer esse vídeo aqui pra você. O problema da minha moto foi no estator. E aí você pode estar se perguntando, Edu, o que é o estator da sua moto? Justamente por esse motivo que eu vou trazer esse vídeo aqui para vocês, porque o estator também faz parte do assunto que eu vou falar no vídeo de hoje para vocês. Então, para falar do estator, eu tenho que falar também do retificador ou do regulador de tensão. Para você que não sabe qual a função dessa peça aqui na sua motocicleta, ou deseja entender melhor como esse componente aqui funciona, o regulador de corrente ou retificador de tensão faz parte do que nós chamamos de componente do sistema elétrico de uma motocicleta. E a função desse componente aqui na sua motocicleta é manter os níveis de tensão dos dispositivos eletrônicos e elétricos sempre estáveis. Então se você tem um GPS, se você tem um carregador de celular, se você tem um alarme, todos eles passam por esse componente aqui. E essa tensão presente na sua motocicleta, ela tem que ser sempre estável, independente se você está com a motocicleta em movimento, independente se você está com a motocicleta ligada parada, ela tem que ser sempre a mesma. Só que para você entender como esse componente funciona na sua motocicleta, você precisa entender de um outro componente que eu falei no início do vídeo, que eu disse que tive problema, um componente chamado estator. O estator é responsável por gerar energia para recarregar a bateria da sua motocicleta. Só que tem um detalhe muito importante, o estator ele gera corrente alternada, e a maioria das motocicletas funciona com corrente contínua, e para transformar essa corrente alternada em corrente contínua, você precisa desse componente aqui, regulador de corrente ou retificador de tensão. Mas existe um detalhe muito importante, para esse processo acontecer, a energia alternada gerada pelo estator deve passar pelo retificador de corrente para que ela se torne estável e seja mandada para a bateria. Agora, se o retificador tiver ruim, ele pode gerar uma série de problemas para sua motocicleta. Ele pode queimar as lâmpadas, estragar a bateria, queimar componentes da sua motocicleta, além de acontecer o que ocorreu comigo. Ele pode queimar também o estator da sua motocicleta. Foi basicamente o que aconteceu comigo, pessoal. A energia gerada pelo estator chegava no retificador, só que o retificador não convertia de energia alternada para energia contínua, gerando então uma sobrecarga. A bateria não aguentou, gerou um refluxo, a energia voltou para o estator, mandou minha bateria para o espaço e mandou meu retificador também para o espaço. E aí você deve estar se perguntando agora, Edu, como é que essa energia alternada é gerada dentro do estator e como ela é mandada para o retificador? O processo de geração de energia começa com o movimento mecânico dentro do motor, onde o movimento de rotação varia no campo eletromagnético que está na bobina dentro do estator. Dessa forma, o movimento do estator induz uma corrente elétrica alternada que varia conforme a velocidade de rotação do motor, ou seja, mais rápido, mais energia, mais devagar, menos energia. E essa corrente alternada, ela é enviada para o retificador, que por sua vez tem duas funções principais. A primeira função é transformar a corrente alternada em corrente contínua. Já a segunda função, não menos importante, é ajustar os níveis de tensão e manter entre 13,5 a 14,9 volts. Eu falei no início do vídeo o problema que eu tive por causa desse componente aqui, não foi? Agora eu vou falar para vocês como vocês
deve se prevenir para que o que ocorreu comigo não aconteça com vocês por causa desse componente aqui. Assim que surgir qualquer problema elétrico na sua motocicleta, a primeira iniciativa que você deve ter é fazer a medição da tensão que está chegando na sua motocicleta. Lembra que eu falei lá atrás? Ela deve variar a tensão entre 13,5 ligada a 14,9. Já desligada, ela tem que estar entre 12 a 12,8 por aí. E para você fazer esse teste é muito simples. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu mostro de forma prática como você deve medir a tensão que deve estar chegando na sua motocicleta. O link eu vou deixar aqui na descrição. Eu mostro inclusive a escala correta que você deve medir e quais são os parâmetros que devem estar chegando. O link desse vídeo eu vou deixar aqui na descrição. Para resumir, pessoal, esse componente aqui é um componente muito importante da sua motocicleta e você deve dar a devida atenção para esse cara aqui. Você não deve jamais negligenciar esse camarada aqui, porque você pode acabar tendo um problema que eu tive na minha motocicleta. Eu sou extremamente detalhista com a manutenção da minha motocicleta, mas ainda assim eu tive problema. Agora você imagina uma pessoa que não leva a sério a manutenção preventiva da sua motocicleta. Ela pode ter um problema muito mais grave, além de queimar todos os componentes eletrônicos da sua motocicleta, incluindo o CDI da sua motocicleta. Já pensou você queimar o CDI da sua motocicleta, que é o coração aonde fica guardado todas as informações da sua motocicleta? Já pensou queimar tudo isso? Ou se você tiver um componente eletrônico como um GPS, como um carregador 12V ou um alarme instalado na sua motocicleta, queimar tudo porque você negligenciou a manutenção dessa peça aqui? É complicado, pessoal. Eu tive um custo muito alto porque eu tive que abrir o motor da motocicleta para trocar o estator. Além disso, tive que trocar essa peça aqui também, que deu problema. Além disso, tive que trocar o chicote elétrico completo da minha moto por causa desse componente aqui. Então, pessoal, fica a dica para vocês aí: jamais negligencia a manutenção preventiva. Mesmo para quem é detalhista como eu, que faço sempre a manutenção preventiva, não escapa de problemas como esse aqui e pode ter um custo muito maior. Como eu tive esse custo dentro da cidade, foi um custo chato, foi um custo ruim, mas eu consegui resolver. Agora se imagina se você tem um problema desse aqui durante uma viagem. Volto a dizer aqui, não sou mecânico, sou um entusiasta, então se eu disse alguma besteira aqui, fique à vontade para deixar aqui nos comentários o que eu falei de errado e corrigir, que com certeza fica o feedback bacana, porque eu aprendo também. Então não só compartilho informação, eu absorvo informação de vocês também. Pessoal, esse foi mais um vídeo para o canal Brasil em Duas Rodas. Se você gostou do vídeo, já se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber as notificações e, claro, já está no ar o blog do Brasil em Duas Rodas, www.brasilemduasrodas.com. Você também vai encontrar lá no meu site, o Brasil em Duas Rodas, o guia completo de cuidados indispensáveis para sua motocicleta. Pessoal, esse não é um curso de mecânica, é um e-book com dicas de manutenção preventivas para sua motocicleta, onde eu falo sobre parte mecânica, sobre parte documentacional, sobre viagens e muito mais para vocês. O link eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus e tchau!